Olá, meu povo! Bem-vindo a mais um episódio de Digimon World Dusk. No último episódio aí, fizemos mais uma missão lá na área da Amazônia e conseguimos mais uma palavra-chave para restaurar o sistema aqui do... Como fala? Da nossa cidade aqui. Eu já completei logo mais uma missão, provavelmente vai ter que completar outra missão, outro side quest aqui para poder liberar a missão principal do game, né? E aí conseguimos também o MechDoraemon. Então vamos lá, né? Pinguimão perdeu o item. Falar com o Mac Galgomon no Dark Ops. Bem, a única coisa boa mesmo de fazer essas side quests é... A única coisa boa mesmo é ir pra área nova e escanear Digimons novos. Dark Elves, acho que aqui é aquele aqui. Ei, Belo, como você está? Olha isso! É um real anel do vento. Ah, não, anel de asa. Eles dizem que se você usar isso, você pode voar, mas isso não é verdade. É muito valioso para meu amigo Pinguimão. Ele esqueceu isso quando a última vez que eu vi ele. Você pode dar para ele. Ele está na paleta da Amazônia. Desde que seja só pra achar e entregar, beleza. Mas sempre tem alguma coisa a mais. Eles nunca estão... Ah, pelo amor de Deus, que seja ele. Só que é lógico que tem que ter uma luta antes. Olha, eu podia ter pego a Lailamon e consegui logo uma Rosemon. Bem, de acordo lá com canal do Mojo lá, a Rosemon dos Digimon mais poderosos que tem. Ah, o Pinguimon. Tenho um pressentimento ruim sobre isso. Por quê? Missão cumprida, missão mais fácil até agora. Vou nem voltar pelo... Vamos pelo... Aquela história sobre usar... Deixa eu... Na verdade, eu tô no... Eu já dei pra ele. Ah, vai cagar. Eu já dei o negócio pra ele, pô. Visitar ele de novo. Ah, dane-se ele, eu vou lá ver se eu consigo uma Rosemon. Vocês
Sabia, tava fácil demais. Tem que ter enrolação esses troços. Esse bicho aqui, ele vira um bicho poderoso. Agora eu não lembro qual. Vamos converter ele. Só quero, eu quero a Lailamon. Lailamon, Canamon. Esse aqui dá pra gente conseguir um. Acho que eu vou pegar o pré desse aqui, mas primeiro a Lailamon. Aqui é o Pere do Lailamon. É, caramba, garganta secou, eu dei uma engasgada aqui. O Indigomon. Canomão, Metal Gremão. Lance aquele limão. Pedramão, Reptimão. Estranho, era pro Xvimon virar o Magramon. Aí, Lailamon. Vou levar 3 novos agora. Cadê? É até aqui no começo, que vira de aqui. Agora depositar. Limão. Deixa eu ver a máquina. A máquina da mão. Ah, eu tenho que apertar o botão errado. Cadê ele? Essa é mais fácil. Vamos ver ele para uma das fazendas. Não precisa ficar esperando, eu vou só muito lerdo. Deixa eu ver se é Dramon, vamos ver para outra. Equipamento, eu não equipei ele com nada. Deixa eu ver, quem é que eu mando pra lá também. Ah, dá o Serafimon.
Ó, vamos dar uma mover pra cá, ó. Cura a mão. Ela e a mão. E o mano da mão. A área está liberada agora. Falta aquele pinguimão lá, tá querendo bancar uma de suicida. Só que ele não tá mais aqui, aquele bosta. Tem que procurar agora. Estranho, fala pinguimão, mas aqui tá com outro nome. É, ela mal mostrando o que é capaz. Sai, seu frango. Dá uma cabeçada nele. Ah, erra ainda, brincadeira. Pô, o bebê atingiu. Que isso? É a mão, é um patamão escuro. Nossa, é um patamão drogado. Bakemon e Devidramon. É isso mesmo, é o Sanflamon que vira ela. Lalamon, Budmon, Ninjamon é máximo que vira e Kogamon. Quagamon vira o Quamon, que vira Giga Quagamon, Dokumon, Arukinemon.
Rosemon, Lotusmon. Tem que ter Rosemon primeiro. Só que ela tem que evoluir. Ela não tem força bastante pra virar Rosemon. Shibomon. Deixa eu ver de novo. Ué, por que que eu não posso ver? Eu tenho a chave? Tenho. Beleza. Chamaram de Pinguimão, mas ele tem outro nome aqui. Tô achando que essa ave safada tá nos enganando. Os ataques pra tomar tudo fraco.
Não. Oh, dá ataque fraco. Bakemon ou Devitramon? Quem será que eu viro? Ele vira o... Ah, o Quimeramon, olha só. Ele virou Quimeramon. Só que não sei se Quimeramon virou outro. Ah, olha lá, olha que palhaçada. Mas pra virar o Quimeramon, a gente tem que ter o Quimeramon. Então, como é que a gente faz isso? O Gigadramon. Lá na mão. Uma coisa, se fosse eu virar esse troço. Cyber Dramon. Aê. Não tem nível a...
Ah, que bosta. Será que dá pra virar o Justimon ou ele vai ter? É. Ele não tem nível ainda. Portas abertas. Seria bom se fosse um atalho rápido pro Zé Manela. Ah, aquele ali é novo. Bakemon. Isso aí eu lembro que apareceu lá no primeiro Digimon. Falmon. Goumon Beta ou Apocolimon. Caramba, esse daqui é o... é o último inimigo que eles enfrentam no primeiro Digimon. Mas provavelmente pra gente ter ele, a gente tem que ter alguma coisa. Olha lá, tem que ter o Apocolimon. E o Gomon Beta. Crabmon. Hmm.
minha mão? Que é isso? Temos aí Rosemon. De quebra, conseguimos aí o Justimon também.
Basicamente eu ali pra nada. Eu acho que vou dar uma cortada até achar os abuelos lá. Olha lá, o outro era laranja, o outro aqui. Ei, você é belo, tá esperando por você. Você trouxe o anel, certo? O que? Você deu isso pra um diferente pinguim bom? Ah não, o que você vai fazer? Pega isso de volta, tem que conseguir isso de volta. Olha, tem que achar o Zé Mané aqui. Ah, eu vou cortar até onde achamos ele aí na área que a gente tinha aberto. Sem vergonha. Ei, você, não posso voar mesmo quando eu estou usando esse anel. O que está acontecendo? Você me enganou, o quê? Eu sou pinguim? Como eu poderia ser pinguim? Eu sou muito bom. É, quem é que tá enganando quem, seu otário? Devolve esse anel, seu Zé Mané. Aí usa o ataque mais forte só pra ele ter enganado a gente. Ei, você é forte, ok, você pode ter o anel de volta. Ladrãozinho do caramba. Ai, ai, o pior que o Digimon ele tá ali na outra área ali. É com essas lutas aleatórias atrapalhando. Ai, por que que tem que ter tanto negócio? Thank you.
Ah, ele ali. Ah, vá merda. Tipo, a gente chega a um passo do objetivo. Ultimão teve anel? Como você pode confundir pinguimão e Ultimão? Bem, eu perdoarei você e daí você consiga o anel de volta. Tipo, é a mesma merda, só que... É, agora a gente pode voltar. Os dois são a mesma merda, só muda a cor. Ah, finalmente, missão cumprida. Aí, libera mais uma. Ir para o Sala do Anel e falar com o Raigo. Então é assim, parece que libera cada duas side quests, libera uma da principal. Só que a gente, meu povo, vai ver isso apenas no próximo episódio. Essa aí tomou muito nosso tempo, desenvolvemos aí esses três aqui, que foi o que realmente tomou tempo desse vídeo. Então no próximo vídeo a gente vai para uma missão oficial da aventura, né? Então, é isso aí, tudo bom, até a próxima e fui!